Coordenador geral Centro Integrado de Gestão em Crise Município Balcão lamenta o atitude dos famílias Balon e a área afetada COVID-19 e a aldeia Builai Balcão na Berzeita Suab. Coordenador geral Centro Integrado de Gestão em Crise Município Balcão Sales Pinto Ateten, equipa Vigilância Epidemiologia Balcão Toona Fatina afetado o de Buca Tuiri Ema nebe halo contacto basic o cidadão na rua nebe confirmado COVID-19 ato fonte amostra mais be família Sira Rezeta. Ne afirma situação de halo equipa Sira preocupa tamba desconfia e a possibilidade de bot membro família Balon afetado o COVID-19 nebe continua lá o livre. Centro Integrado de Gestão em Crise de Sales Pinto Município Balcão tenta na fate para a aproximação para o Nune, tem a cidadão neve la Bexica neve vizinho para ita assaixó, para ita a examinação da corona. Vizinho neve Bexica uma tolga uma atana, sempre persia ita tu assai. E o si vigilância pelo si força, na moto que tenha força, para ia fate, tem a cidadão na coi coopera. Se preocupa na fate. Coordenador ne atete na sea mostra basida da unsira ne atu halo teste hudi confirma sir ne estado medico antes alo movimento livre e a sociedade. Sales Pinto declara apresenta ona questa uneba presidente autoridade municipi Bocau atu considera. Usi Bocau Mari Pedro Barteteli.